Oi, gente! Olha só, meus amores, que eu vim mostrar para vocês, gente, meu cofrinho de moeda de R$ 1. Gente, quanto será que tem aqui dentro, hein, gente? Eita! Vou abrir agora, gente, vou mostrar para vocês quanto tem aqui só de R$ 1, tá, gente? Eita, vídeo novo aí para vocês, né? Final de dezembro já, gente. Olha só que belezura de economia, gente. Olha só que belezura. Quem poupa tem e quem guarda também tem. Eita! Olha, gente. Gente, olha só. 2 meses juntando moeda de R$ 1, gente. 2 meses. Olha só, gente. Olha, gente, só de R$ 1, gente. Olha só que belezura, gente. Calma. Gente, é muitas moedas, gente. Eita! Quem poupa tem e quem guarda também tem. Gente, acho que eu vou cortar ele, viu, gente? É melhor, não vai atrasar, o vídeo vai ficar grande. Olha, meus amores. E, gente, é muitas moedas, viu, gente? Quem copa tem só moeda de R$ 1. Deixa eu ver se tá gravando, né, gente? Deixa eu ver, olha, gente. Olha, meus amores, calma. Olha, gente. Eita! Eita, gente! Dois mesmo tamanho de R$ 1, gente. Calma, ainda tem mais vazio. Meus amores, olha, gente, quantas moedas, gente. Gente, que babado. Olha só de R$ 1, gente. Eita. Quem poupa, gente, olha só quantas moedas, gente. Eita! Deixa eu levantar aqui, né, gente? Olha só, gente. Hoje vou postar o vídeo completo, gente. Já se inscreve no canal e ative, gente. Ativa o sininho. É muitas Gente, moedas, vamos gente. contar, né, gente? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Gente, já tem R$ 40. 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, gente, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83,
84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, gente, até R$ 90, gente. 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. Já temos 100, né, gente? Deixa eu pegar aqui a calculadora, gente. Foi anotando, se não esqueça, viu, gente? Já temos 100. Gente, já temos R$ 100. Vou anotar aqui, R$ 100. Já temos 100. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, gente. Já temos R$ 50. 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58 e muito mais, gente. 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100! Já tem mais 100zinho, gente. Quem popa tem e quem guarda também tem, né, gente? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, calma, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. Mais 100zinho, gente. Mais 100zinho. Eita! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27,
28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80. Calma, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, mais 100, gente, eita, mais 100, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, gente, já tem 60. 61, 62, 63, 64, 65, 63, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, ó, mais de 50, gente, não vale. 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100! Mais 100, gente! Eita! Mais 100zinho. Prontinho. Agora o restante, gente. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65 e 66 reais. Mais 66 reais aí, gente. Eita, é muitas moedas, gente. Gente, olha pra isso, quantas moedas, gente. Eita.
Gente, deu 566, gente, aí, ó, R$566 aí em 2 meses, juntando só moeda, tá, gente? Deu R$1. Eita, que maravilha, gente. Gente, eu vou trocar tudo no mercado amanhã. Amanhã é sexta-feira, né? Aí eu vou trocar tudo no mercado amanhã, gente. Olha, as operadoras vão amar tanto troco, gente. Vê, gente.